A sessão na manhã desta terça-feira, 5 de setembro de 2017, na Câmara Municipal de Lauro de Freitas, foi marcada pelo requerimento verbal de autoria do vereador Fausto Franco, que solicitou aos vereadores o comparecimento nesta quarta-feira à Assembleia Legislativa para discussão em plenário sobre os limites territoriais do município de Lauro de Freitas. O requerimento verbal foi apresentado pelo nosso mandato, ainda na sessão de hoje, por entender que há uma missão muito mais árdua, né, no quesito dos limites territoriais. Haja visto, inclusive, essas áreas estão sendo áreas de muito conflito com o município de Salvador. A exemplo do loteamento Marisol 1 e loteamento Marisol 2, a exemplo da Quinta da Beneficência Portuguesa, né, uma boa parte de Areia Branca e do Capelão, bem como a parte de Tinga. Então, amanhã, a Comissão de Divisão Territorial da Assembleia Legislativa estará discutindo essas proposições, né, e sugestões do IBGE junto com a superintendência. Então, é muito importante que nós, enquanto vereadores, nós estejamos lá, né, nós que somos representantes do nosso povo, da nossa população, para que estejamos empunhados com esse objetivo de defender realmente os limites da nossa cidade e não deixar que as nossas terras sejam surrupiadas pelo município de Salvador. Então, é a defesa da nossa cidade, da nossa gente e do nosso povo. A importância desse requerimento é, uma vez que a própria legislação do Estado não contempla as câmaras municipais para essa discussão, nós entendemos que, uma vez que a lei não convoca as câmaras municipais, nós entendemos, por livre e espontânea vontade, por ser um expoente de representação popular, estar lá em defesa da nossa cidade, estar lá em defesa das nossas terras, para que nós não permitamos que, como aconteceu em outros momentos, que se diminua a nossa extensão territorial.